La Copa América 2015. Campeonato que ganó el anfitrión Chile. Bueno, aquí están las selecciones participantes. Y el parche viene con clubes. Brasileirao. Vamos con un Colombia. No, vamos con Chile. Campeón. Chile, Argentina. Uy, excelente cómo viene esto. Qué violento ese equipo argentino. Mascherano, Gago, Di María, Kun Agüero, Messi, Higuaín. Vargas, Alexis, Pinilla, Valdivia, Isla, Vidal. Tá todo mundo ligado na Globo. Daqui a pouco vai começar o jogão que promete muito. É um jogo que ninguém quer perder, muita rivalidade em jogo. Vamos lá. Tudo pronto? Estádio completamente lotado? Os jogadores se dirigem ao centro do gramado. O jogo tem a seguinte escalação: Kilbane, Robbie Keane, McAtia, Roy Keane, Horando, Duff, Gary Kelly, Hart, Staunton, Dunn, Gibbon, Müller, Jonsen, Berg, Berg Delmo, Basma, Leonardsen, Mikram, Eirik Bakke, Kariu, Suir Charles, Ivarsen. Vamos Agora ver pra esse valer. gol. Vai, vai, já, ela aí, pensando agora. Michelis. Recua o jogo. Posição boa. Espalma. Salve a Argentina. Bobby King. Basma. Escanteio. Vai cobrar um escanteio, ela aí, quem sabe agora. Pro gol. Puxa. Bate pro escanteio. Violenta essa tá. Macatia. Müller. Não, mas arqueiro. Sergio Romero. O jogo fica truncado ali no meio. Bolão. Bergo. Leonardsen. Quem sabe agora? Macatia. Chega duro. Loiquinho. A ver quem cobra este tiro livre. Dias.
Dias ganhou. Também está Valdivia e Alexis. Dias para Chile. Que susto, meu! Messi. Ele é muito bom de bola, olha aí, olha o perigo. Domina a bola. Vai de área, olha aí, quem sabe agora. Vai de área, olha aí, quem sabe agora. Faz bola na zaga. Rato. Messi rapidinho. Dame. E Varusen. Toma a bola. Arma contra-ataque. Opa, é e falta. Para Messi. Para aí, Maria. Ah, olha a Maria. Marelinho. Primeiro. Fernando manda ele botar pra área. Pés é bom. Incrível gol! Vai dar um vacilo e ele não perdoa. Que jogo, amigo! Não, Argentina. Uma chegada e um gol. Gol! Ivarusen. Macatia. Jogando velocidade, vou na cara do gol. Ergue o braço, final do primeiro tempo. Os jogadores vão para o intervalo. 5 Chile, 1 Argentina. Está valendo. Lionel Andrés. E Kun. Dame. Tire bem. Vamos, vamos. Cara, a marcação, joga fácil. Faltou tranquilidade. Miura. Pico la pelota. Toca de cabeça. Nicolás. Ivarusen. Pro gol. Quase o segundo. Pipa. Na cara do gol ele conseguiu errar. Vai driblar. Marca em cima. Rato. Carrega a bola. Chega junto. Ataque é bom, percebe agora. Belo desarme. Ivarusen. Eirik Bakke. De meia. De beco. Ganando en velocidad Di María. Uy, minuto 44. Tem impedimento, não, tá sozinho. Vai de área, olha aí, pensando agora.
Stonka. Pero lá na Argentina com gol. Belo espetáculo. Emocionante o jogo. Copa América 2015. Tá bueno. E agora você fica com os números e a análise final do jogo. Eles venceram porque jogaram com raça.